Oi, pessoal. Hoje é o nosso terceiro vídeo sobre reforço, e é claro que esse assunto é super complexo. Eu tento fazer esses vídeos para ajudar, mas são curtos e são simples. Para quem quer se aprofundar realmente no assunto, eu indico a minha dica para vocês: é fazer o curso online de ABA, de análise do comportamento e estratégias para entender de comportamento infantil. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Junto com o vídeo 1 e 2 de reforço, que serve tanto para crianças com desenvolvimento típico quanto atípico. Essas dicas são para qualquer pessoa que quer saber mais sobre desenvolvimento infantil. Esses dias mesmo eu estava lá na casa de uma pessoa da família e o meu sobrinho queria sair por determinada porta. Todos nós estávamos na sala fazendo outra coisa, mas ele queria ir lá fora e tinha que ser por aquela determinada porta. Ele não tem autismo, mas ele ficava puxando a mãe e fazendo birra e enquanto a mãe dele não levantou e não foi junto com ele. Aí não se achava a chave, aí todo mundo ficou procurando a chave, aquela confusão e todo mundo. Num, numa atitude cooperativa para realizar o desejo daquela criança, mesmo que não fosse o momento, não tivesse nada dentro do contexto a ver com aquele assunto, com aquele comportamento que ele estava emitindo. Tinham vários brinquedos lá, estava super frio lá fora, já era noite, não era momento de brincar, mas ainda assim todo mundo se angustiou para realizar o desejo dele de sair pela porta. E ainda assim, aí não achava, não achava a chave e a gente não conseguia abrir e eu só olhando ali, né? Porque nessas horas, casa de ferreiro, vocês sabem como é, nem sempre a gente consegue aplicar tudo que eu falo aqui, tecnicamente para vocês. Enquanto não se achava a chave, esse nosso sobrinho ficou super desorganizado, super bravo, chorando. Imediatamente, uma tia nossa sacou o celular, colocou galinha pintadinha e tentou distrair a criança com esses vídeos. Se a gente for analisar essa situação, essa cena, vocês acham que a birra e a desorganização dessa criança foi reforçada? Esse comportamento teve consequências, recompensas prazerosas? Sim. De vários tipos. Ele conseguiu a atenção de todo mundo. Ele conseguiu que a mãe viesse até ele para realizar o desejo dele de abrir a porta. Ele conseguiu vídeos, reforçador eletrônico, que nós vimos lá no vídeo anterior, que é o último estágio, que é a última coisa que nós desejamos usar numa sessão de terapia. E fica super difícil quando a criança tem acesso a eletrônicos. Que na sessão de terapia ela tenha prazer com uma brincadeira simples de bloco de montar com a terapeuta, por exemplo. Muitas vezes nós terapeutas temos dificuldade de fazer o reforçador intrínseco da brincadeira. Nós vimos nos vídeos anteriores de reforço 1 e 2 o quanto é importante o quanto que a gente quer é que a criança, principalmente a criança que tem atrasos no desenvolvimento ou que tem autismo, nós queremos muito que ela tenha prazer intrínseco à brincadeira, porque isso vai aumentar a probabilidade dela brincar com colegas na escola, dela brincar com outras pessoas e na brincadeira se aprende muito ao invés de brincar sozinho com coisas repetitivas e ao invés da gente ter que fazer tentativas discretas, que são super rígidas, que ensinam coisas curtas e pontuais, enquanto a criança tem reforçador natural intrínseco à brincadeira, próprio daquelas próprias consequências da brincadeira, ela aprende mais e de uma maneira mais sutil, mais eficiente, como ela pode generalizar para a escola e para outros ambientes na vida real. Então, tudo que a gente quer é que essa criança seja o mais sensível possível a reforçadores intrínsecos das próprias atividades, da própria interação, da própria brincadeira. As consequências que todas as crianças têm dessas brincadeiras são recompensadoras para ela. E isso nós queremos também para as crianças autistas. Só que se elas têm acesso a muitos brinquedos ou. Aparelhos eletrônicos em casa, quando ela vier para a sessão de terapia, nós não vamos conseguir isso natural. Ela está tão acostumada a ter aquelas coisas que ela vai achar muito chato brincar com a gente, que ela vai achar muito menos legal os nossos comentários, as nossas musiquinhas, do que o que ela vê nos vídeos. Aquele monte de brilho, aquele monte de sons. Entende? Então, é importante que as famílias assistam a esses vídeos. Compartilhe com famílias que vocês conhecem, porque isso vai ajudar muito no tratamento dos pequenos. Vai ajudar que as famílias se conscientizem e que ajudem os terapeutas aí nas suas, nas suas terapias, tá bom? Então, um beijo, pessoal. Se você gostou, dá um joinha e faz comentário aqui embaixo para eu saber como é aí na casa de vocês. Tchau, tchau!